Olá! No programa de hoje tem música ao vivo com dois projetos. Daqui a pouco vamos conversar com o compositor Ângelo Primon, que participa do Unimúsica, e depois com a cantora Andréa Cavalheiro, que está nos Sons da Cidade. E começamos com uma reportagem sobre outro projeto, Usina das Artes. Ele abriga 35 grupos de arte aqui da capital e esteve perto de perder a sua continuidade. Há cerca de 10 dias, os profissionais da arte foram surpreendidos pela notícia de que o comitê gestor de segunda instância do governo municipal não havia liberado verba para a realização do edital que concede espaços da usina do gasômetro para que grupos de teatro e dança pudessem desenvolver o trabalho continuado. O projeto Usina das Artes acontece há quase uma década em Porto Alegre. Nós levamos um susto, né, porque nos chegou a informação de que pela primeira vez nesse processo, que a gente já está há 9 anos em desenvolvimento, nesse período a gente conseguiu uma marca impressionante de mais de 15 mil, por mais de 15 mil vezes nós abrimos a porta para receber o público, sendo algo em torno de 5 mil espetáculos durante esse período. Pela primeira vez nos chegou uma notícia de que isto não teria possibilidades de continuar. Imediatamente nós procuramos a instância política do governo, que não admitiu em hipótese alguma que isso acontecesse. O secretário César Busato imediatamente chamou isso para a deliberação do conjunto político do governo. E reverteu em questão de 2 ou 3 dias, essa questão foi revertida. Quando então, só então que nós levamos essa questão ao prefeito, que da mesma forma, a expressão do prefeito foi muito clara, ele trata-se de um projeto inquestionável. Mesmo diante da notícia, os artistas interessados, que tinham marcado um protesto para o dia de hoje, mantiveram um encontro para discutir o assunto. O espaço é vital para que diversos grupos gaúchos possam qualificar as produções e ganhar projeção junto ao mercado. Triste é que nos 8 anos de existência, esses sustos vêm se sucedendo um atrás do outro e este ano já tivemos vários. Claro que nos dá um alívio a possibilidade de que isso seja solucionado realmente. Por enquanto é só a possibilidade, porque ninguém recebeu nada oficial. Mas o que nos entristece é a falta de compreensão de como é essencial um espaço de trabalho continuado para qualificar realmente as companhias. A Santa Estação está nesse projeto há 8 anos, desde o seu início, e que se a gente hoje tem alguma representação nas artes cênicas da cidade, é por conta desse projeto. Me sinto aliviada, mas eu ainda... as coisas precisam estar no papel, oficializadas, o edital precisa sair, os grupos precisam ter essa certeza, porque a instabilidade é muito ruim, né? A gente perde a ideia de sentir, sentido de permanência, né, de pertencimento a um espaço. Thank you.
Bonito, Ângelo Primo. Que legal te receber aqui no Estação Cultura. Obrigado. Para falar desse projeto Une Música, que acontece agora quinta-feira, e você vai apresentar o show Olhar o Mar. E o projeto esse ano, ele tem como temática, né? Uhum. As canções de Portugal. Exatamente. Todo esse ano, a programação do Une Música, né? Tem a série Luz América, né? Que é em cima do ano do Brasil em Portugal. Então, temática toda, né, com os países de língua portuguesa. E você é conhecido como instrumentista, né? Como é que foi, então, o seu olhar sobre essas canções? Olha, foi primeiro um grande desafio, né? Muito legal que a Lígia e o pessoal de lá fez. E que, na verdade, o desafio se dá justamente no fato de que tu tem que pensar um show de canções. Entende? Então eu me pus a pesquisar a canção açoriana, a poética, a poesia açoriana, essa coisa toda, a poesia portuguesa, mas fundamentalmente focando mais na poesia açoriana. E o instrumental todo eu tentei armar de forma que sustentasse o verbo, entende? Que sustentasse a palavra. E esse foi o grande desafio, entende? De tu criar coloridos musicais, enfim, interessantes para que isso se pudesse acontecer. Você está aqui com uma viola, né? Isso, é uma viola de 10 cordas. E durante o show tem outras violas também? Certo, certo. Nesse show eu vou estar tocando 3 violas com afinações diferentes, né? E maneiras diferentes de tocar a viola para aproximar, por exemplo, da guitarra portuguesa, né? Mais violão de nylon e violão de aço. Tem junto comigo também o Matheus Kleber no piano, acordeon e teclado, o Rodrigo Alquate, né, no violoncelo, e a Regina Machado, a Débora Dreyer, as duas ex-Maria, vai com as outras, né, e o Eduardo Alves nos vocais. Que bacana. E a poesia, como é que aparece? A poesia, ela aparece de forma virtual, entende? Eu tenho, assim, a participação do Ney Lisboa, do Richard Serraria, do Marcelo Delacroix e da Adriane Miller, que toparam se somar nesse projeto, assim. A gente gravou poemas, né, de poetas açorianos, né, e eles entram com voz gravada, entende? Então, em determinados momentos específicos do show, entra uma poesia e a gente segue adiante no roteiro, né, do show. E assim, diante dessa sua pesquisa, foram mais de 2 meses de pesquisa, de quantas canções aí, passou por quantas canções? Olha, eu cheguei no final de 2 meses e meio com 60 canções, 60 músicas. Assim. Como é que a gente pode ver, então, existe alguma linha de pensamento, algum tema que permeia todas essas canções? Olha, o que mais me chamou a atenção, assim, enfim, o mar, né, que algumas pessoas nos faz pensar que separa, né, segundo Fernando Pessoa, o mar nos une, né, tem até um poema que fala sobre isso. E, no caso, o que nos une é, nesse caso, e o fio condutor que eu achei foi a poética a partir da brincadeira, da jocosidade que eles têm, que é um senso de humor todo particular lá nos Açores, ao mesmo tempo, na mesma proporção, ou até mais, que tem uma certa melancolia nisso tudo. Então, esse ir e vir de sentimentos, entende? Eu tentei, foi o que norteou para eu pesquisar, para eu fazer a seleção das músicas, né? Então, músicas que vão caminhando por aí. E também os autores, que eu também achei autores dos anos 70 para cá. Coisas como Zé Medeiros, que já teve até em Porto Alegre tocando há uns 20 anos atrás, mais ou menos, mas é, né, uma turma muito boa. Bom, quem quiser conhecer um pouquinho mais sobre o projeto, amanhã, a partir das 8 horas da noite, tem um encontro com o Ângelo Primon, lá na sala Farion, da Reitoria da UFRGS. E depois, o show Olhar o Mar, de Ângelo Primon, na quinta-feira, 8 horas da noite, no Salão de Atos da Reitoria da UFRGS. Ângelo, muito obrigado pela tua participação. Eu agradeço aqui a oportunidade e espero todo mundo lá. Espero que o pessoal curta, vai ser uma festa muito bonita. Depois do intervalo tem mais música ao vivo aqui no Estação Cultura com Andréa Cavalheiro. E para encerrar, mais um trechinho. Vamos fazer uma música do show, que é Lamento. Thank you.
Começa hoje a 20ª edição do Porto Alegre em Cena e mesmo com a redução no orçamento, o nível das atrações foi mantido. Veja na reportagem. Eu não vou ser mais infeliz e deprimida. Eu não vou ser mais uma mãe sempre deprimida, que fica lá no sofá, fumando um cigarro atrás do outro, na frente da TV. Pelo meu filho, eu vou me tornar alguém que vai surpreender. Michele Rolim, repórter de cultura do Jornal do Comércio, vai para a sua 4ª edição do Porto Alegre em Cena, fazendo a cobertura, e também para a 3ª edição, sendo jurada do Prêmio Braskem em Cena. Qual a grande atração deste ano, Michele? As maiores atrações, né, que eu considero e que eu estou assim, ansiosa para assistir, é sobre o conceito da face no Filho de Deus, que é com o diretor italiano Castellucci, que por onde passou causou bastante polêmica. Então, acho que essa é a grande atração. Quem perdeu, perdeu, né? Porto Alegre em Cena, esse ano em especial, ele teve uma redução de orçamento, né? Ele está em torno de 3 milhões, o que não prejudicou a qualidade artística do festival. Porque o Porto Alegre em Cena, a gente tem... ganha muito em relação a ele, os artistas e o público, né? Os artistas, porque tem uma geração inteira de grupos de teatro, que Porto Alegre em Cena acontece há 20 anos, que se formaram vendo grandes espetáculos, como o Bob Wilson, Pina Bausch. Então, é toda uma geração que teve contato com novas linguagens artísticas, novas experimentações. Isso é muito importante. E para o público também, a gente tem uma formação de plateia muito grande aqui por conta dos festivais. Quem acaba indo num festival, acaba depois sendo frequentador de teatro. Há 8 anos, o festival também abriu espaço para o reconhecimento do teatro local, com a criação do Prêmio Braskem. 10 espetáculos concorrem este ano, incluindo o inédito troféu Destaque para criadores das áreas de cenário, figurino, luz e som. E o Braskem vem como uma oportunidade de reconhecimento, porque esses grupos também precisam de dinheiro para continuar, ter um trabalho continuado, que hoje em dia é muito importante, né? Não só tu fazer uma temporada, como tu poder circular com essa temporada. Esse ano, por exemplo, tem 2 apresentações de cada espetáculo gaúcho, que é um ganho, porque ano passado era apenas uma apresentação. Esse ano também tem um prêmio especial, vai aumentar uma categoria da premiação. Então, essa outra iniciativa que vem a somar. Os grupos também precisam de dinheiro, né? Não é só o reconhecimento, acho que o prêmio vem trazer isso, que vai abrir outras oportunidades. Vai abrir oportunidade de um trabalho continuado, de circulação de espetáculo. Isso é muito importante. Bom, neófita, je suis encore hésitante dans le choix de mes sujets. E agora tem as dicas da Agenda Cultural. No mês de setembro, a Sala Redenção exibe o ciclo Heróis no cinema, entre deuses e monstros. As produções exploram a figura destes ídolos ao longo de variadas épocas, como em O Fantasma, de 1943, e V de Vingança, de 2006. A entrada é franca. Até domingo, a Sala PF Gastal exibe o documentário Shoah, de Claude Lanzmann, para promover o lançamento da caixa de DVDs da obra. Considerado o mais importante filme já feito sobre o Holocausto, Shoah tem 9 horas de depoimento sobre o massacre, divididas em 4 partes para exibição no cinema.
Na sexta-feira, haverá sessão comentada com o cineasta João Moreira Salles. Distorci tua verdade e a felicidade, ilusão. Parecia o amor, mas por dentro era dor de solidão. Você aprendeu a jogar e hoje vai continuar a história de fazer alguém chorar. Se afunda numa ilusão, levanta e volta a buscar o amor por alguém que no olhar não tem a ilusão por alguém. A história de fazer alguém chorar. E eu que não entendo a paixão, que se afunda numa ilusão, levanto e volto a buscar o amor por alguém. Olha, que bonito, André. Muito prazer te receber. Tudo bom, aqui. Mãe? Tudo bem? Tudo e bem. Hoje, então, tem show com a Andréa Cavalheiro. E ela é convidada do projeto Sons da Cidade. E à noite terá ainda a participação com o show do cantor Rosa Franco no Teatro Renascença. E a Andréa está aqui, acompanhada do Lucas Israel. Tudo bem, Lucas? Andréa, como é que vai ser esse repertório de hoje à noite? Que bom. Primeiro, quero agradecer à Prefeitura, né, a oportunidade de estar fazendo o projeto Sons da Cidade, que já todo ano tem, né, um projeto a cada mês, todas as terças-feiras, que faz com que o músico de Porto Alegre apresente as suas composições, tenha o espaço como um teatro, né, para receber as pessoas. E esse, em especial, sempre a doação é 1 quilo de alimento, né, entrada é franca, a senha é tirada a partir da entrega de 1 quilo de alimento. Em especial este, as doações vão ser em função das pessoas lá, do pessoal de Sarandi, querido, né, que sofreu esse acidente aí. E a gente está contando hoje com a participação das pessoas lá no Teatro Renascença. E eu, assim como Rosa Franco também, que está lançando seu CD, eu mostrando algumas músicas como essa, que eu cantei agora, que se chama Ilusão, que é do Juliano Barreto. E mostrando algumas músicas de composições próprias, né, dos meus amigos compositores. Eu ainda não fui para esse lado, nessa vertente de compositora, mas de intérprete mesmo. Então, a gente vai fazer o projeto Sons da Cidade hoje, mostrando algumas dessas composições. Pois é, e você está preparando um novo CD, né? Exatamente. Esse ano, estou voltada para preparar o primeiro CD, né? Inclusive, também entrei no esquema do crowdfunding, né? Que é uma ferramenta super importante, né, para poder ajudar. Exato. A financiar o Exato. Trabalho, as pessoas estão, né, entrando, e está sendo bem aproveitado, assim, né? Tem pessoas muito bacanas. O Vitor Ramil fez, Ney Lisboa fez também.
Antônio Villeroy, exatamente. É. No meu caso, usei o vaquinha.com.br. A gente até está colocando ali no site. Vai aparecer a vaquinha? A vaquinha ali. Ali, exatamente. Vaquinha.com.br. A pessoa entra lá, nesse site, e aí tem o buscar CD Andréa Cavalheiro. E aí contribui com o valor que acha que pode contribuir. A partir de R$5, tá valendo, já estamos super gratos com a participação de todos, com a colaboração de todos, que eu sempre digo, os CDs, as músicas que a gente faz, o show que a gente faz, ele é para as pessoas, né? E esse CD, esse meu primeiro CD vai ser nosso, na verdade. Andréa, quando você estiver lançando o CD, espero que a gente possa fazer mais um bate-papo aqui no Estação claro. Cultura, uhum. Para mostrar esse repertório. E lembrando, então, que o show do projeto Sons da Cidade, com Andréa Cavalheiro e Rosa Franco, acontece hoje, a partir das 8 horas da noite, lá no Teatro Renascença, na Avenida Érico Veríssimo, número 307. Quem quiser colaborar, então, também com o crowdfunding, dos primeiros CD da Andréa, é no vaquinha.com.br, vaquinha com K. Andréa, isso. Lucas, muito obrigado pela participação de vocês aqui. A gente vai encerrar, claro, com Andréa Cavalheiro. Vou pedir a autorização aqui para vocês, só para falar dos meus apoiadores, vamos, que são claro, super importantes. Ritual Tatu, Jeito Chique Calçados, Confeceria Meli, Boutique das Bebidas, Estúdio Gorila, Sheila Hair, Otília e Rossana Makeup, New Graphic e o Luciano Paiva. Sem apoios essas que pessoas, sempre são importantes. Sempre, né? São importantes, então a gente está falando muito obrigada por todos vocês e esperamos vocês hoje de noite. Vamos lá. Mais uma música agora, Juliano Barreto e Juliano Courtois, para me ganhar. André, obrigado. Eu que agradeço. Quero ver você me notar. O neguinho, vou te dizer que sorriso você foi ter. E você me vendo dançar, o olhar é de animar. Tô até pagando pra ver orquestra você reger. Mas se você quiser juntar o meu corpo e o teu, eu quero ver você mexer, quero ver você dançar, quero ver você falar no ouvido baixinho, que é pra me ganhar. Minha orquestra, você.